Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? O nosso tema agora é como está a mente dessa pessoa, como está a cabeça dessa pessoa em relação a você. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir como está a cabeça dessa pessoa em relação a você, tá bom? Opção 1, Pai Xangô. Opção 2, Obaluaê, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Pai Oxóssi, para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Quem não fez a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Quero mandar alô pro pessoal do Alcântara, São Gonçalo, Baixada Fluminense, Zona Sul do Rio de Janeiro, Zona Oeste, Barra da Tijuca, Recreio, Jacarepaguá. Vamos dar início à nossa diragem. Opção número 1, para quem escolheu o nosso querido Pai Xangô, pessoal. Lembrando a vocês, quem quiser orações, deixe o seu nome todo aí, pessoal, nos comentários, tá bom? Todo mundo que colocar o nome vai receber orações. Coloque seu nome aí nos comentários, tá bom? Como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você, pessoal? Você vai mentalizar a pessoa e vamos ver como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você? Mentaliza a pessoa. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa, ok? Mentaliza aí a pessoa. Esse é o canal da Coruja, canal Enigma do Oriente. Como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Lembrando que são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano. Então, pessoal, para você que fez a sua escolha aqui pela opção 1, do nosso querido Pai Xangô, como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você? Bom, eu vejo que essa pessoa aqui, você já teve relacionamento com ela, né? Essa pessoa aqui é uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa com uma energia de transformação. Ela pensa com uma energia de querer trabalhar duro para retomar uma situação, tá, gente? É uma pessoa que ela sabe que vai levar algum tempo, mas ela deseja retomar algum tipo de ligação que perdeu com você. Vejo ela se libertando de alguma situação aí, tá? Eu vejo ela se libertando e se aventurando de novo a tentar ter um contato com você, tentar uma reaproximação. É uma coisa que ela está fazendo com sabedoria, é uma coisa que está sendo pensada, tá bom? Ela está isolada, ela está sem falar com você, mas logo ela vai voltar a falar porque ela está se libertando de uma situação e ela vai agir com sabedoria. Não é nada agir por impulso, não, tá? Eu vejo aqui ela tendo vitórias com você. É uma pessoa que, quando pensa em você, ela faz planos. Planos de voltar para os seus caminhos, planos de ter uma estabilidade com você, tá? Ela quer começar com uma amizade para depois ir se chegando até ter uma harmonia com você como era antes, tá bom? Aonde ela pode realmente ter algumas surpresas. Isso é que ela está vibrando. É uma pessoa que, se vocês não estão juntos, eu vejo uma reviravolta acontecendo. Se vocês não estão se falando, vai haver um reviravolta aí, uma situação que vai fazer vocês voltarem a se falar, tá? E com isso, essa pessoa conseguindo o que ela quer. Quer realmente se envolver com você de uma certa forma, seja da forma que for. Ela quer voltar, tá? A ter algum tipo de contato com você, algum tipo de ligação. E veja alguma situação inesperada acontecendo. Essa pessoa, na cabeça dela, ela vibra se chegar a você novamente, tá? De uma forma tranquila, como quem não quer nada, até alcançar outros objetivos. É uma pessoa que ela tem sentimento por você ainda, tá? É uma pessoa que ela vai se dedicar a esse plano que ela está tomando,
que ela está querendo fazer aí, que é um plano de voltar aos pouquinhos, como quem não quer nada, para os seus caminhos, tá? E eu vejo que essa pessoa vai vir atenciosa, carinhosa, vai vir cheia de carinho, como nunca foi com você. E com isso você vai ter uma visão diferente dessa pessoa, tá, gente? Aqui a energia está muito forte para essa pessoa se reaproximar de você. Eu vejo aqui essa pessoa vibrando por você uma energia muito forte, tá, gente? Uma energia de tesão, uma energia de convicção do que vai conseguir em relação a você. Ela sabe, ela acredita, na cabeça dela, ela acredita que vai ter êxito nisso que ela está armando. Vamos botar armando, né? Porque ela quer realmente voltar para os teus caminhos. Tem muita atração física aqui, tá? E essa pessoa aqui, ela vai sim tentar uma reaproximação em relação a você nos próximos dias. A energia está muito forte, sendo que ela vai se libertar de uma situação, vai se desapegar de uma situação que ela está, tá? Para poder ter uma nova oportunidade com você. Porque ela decidiu viver o agora. Se essa pessoa estiver com alguém, ela não está feliz, tá, gente? Se ela estiver em outro relacionamento, ela não está feliz, veja ela se libertando. Se ela está longe de você, outro país, outro estado, eu vejo ela largando tudo e se reaproximando. É uma energia muito forte de reaproximação aqui, tá bom? Ou seja, essa pessoa, ela vai pôr os planos dela em prática em relação a você. Hoje, na cabeça dela, ela está vibrando isso. É uma certa justiça na sua vida, né? Eu vejo que muitas pessoas que escolheram a opção 1 foram pessoas injustiçadas. Aí Paixangô está trazendo isso para você no dia de hoje. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma tiragem somente com a sua energia. Nosso WhatsApp está aí, tá? É o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, em especialidade na área amorosa, tá bom, gente? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Quero mandar alô para Portugal, Noruega, Estados Unidos, Nigéria, México. Mandar alô para o Chile, pessoal do Chile, grande, grande Selminha. Todo mundo participando do canal Enigma do Oriente, tá, gente? Bom, a opção 2 é do senhor Obaluaê. A opção 2 também são para pessoas que nunca tiveram nada. Não, são para pessoas que já tiveram relacionamento. Desculpa. Vamos descobrir aqui como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Você vai mentalizar a pessoa, vai trazer a energia dela para cá. E vamos descobrir como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje, tá bom, gente? Mentaliza essa pessoa, gente. Traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando, quem quiser orações, deixe no comentário do vídeo, tá, pessoal? O seu nome. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e ative o nosso sininho. Canal Enigma do Oriente. Vamos lá? Opa, a carta virou aqui, ó. Deixa eu embaralhar de novo. Carta virou. Canal Enigma do Oriente. Quem tá gostando, deixe no comentário aí. Coloca o coraçãozinho. Vamos ver aqui, pessoal, mentaliza aí e vamos ver como está o coração dessa pessoa da opção número 2, a opção do senhor Obaluaê. Lembrando que é uma opção para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa. Como está a cabeça dessa pessoa em relação a você? Cabeça, cabeça. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Então, pessoal, para vocês que escolheram a opção 2 do senhor Obaluaê, você já teve relacionamento com essa pessoa e você quer saber como anda a cabeça dela em relação a você. Bom, a cabeça dela, ela entende que favorece ao momento de reconquistar você. Na cabeça dela, ela quer tomar algum tipo de impulso para tirar uma coisa que foi finalizada, uma situação que houve entre vocês, aonde houve um término, aonde houve uma... realmente um rompimento aí, tá? E essa pessoa deseja pelo menos vir até você para consertar o que está mal falado, o que foi mal falado, mal resolvido. Essa pessoa hoje está vibrando na cabeça dela uma vontade de resolução. Por quê?
ela entende que não poderia ter acabado da forma que acabou, tá? Porque até então você tem seus valores para essa pessoa, ela gostaria de conversar com você para discutir alguns pontos, para ser falado alguns pontos, tá? Porque essa pessoa tem sentimento por você, a pessoa gosta de você, a pessoa te vigia, tá? Se a pessoa realmente ela quer te mandar algum tipo de notícia para vocês resolverem uma situação que está mal entendida entre vocês aqui. Veja essa pessoa vibrando uma energia na mente dela de sucesso, uma energia de movimentação, uma energia de novidade, uma nova oportunidade. Essa pessoa, ela gostaria de se explicar para você. Vamos ser mais exato. Ela quer se explicar. Ela quer resolver uma coisa que foi mal entendida por você ou que você realmente não compreendeu, tá? Então essa pessoa, ela está vibrando isso. Na cabeça dela, ela quer te mostrar algum ponto de vista que você não está conseguindo olhar. Veja que essa pessoa está com muita coragem para tomar essa iniciativa, tá? De te mandar uma mensagem para poder se comunicar com você, para vocês poderem ter essa resolução. Além de tudo, essa pessoa tem muito desejo por você também, tá? É uma pessoa que vocês tinham uma família, ou moravam junto, ou tinham um relacionamento mais sério, né, gente? E essa pessoa sente muito essa falta desse relacionamento. Houve um término, vocês realmente não estão mais juntos. Isso trouxe tristeza, lamentos, tá? E essa pessoa gostaria de mudar essa energia. Vejo aqui que vocês têm uma conexão muito forte. Eu vejo decisões sendo tomadas aí em relação a vocês. Na mente dessa pessoa vai vir uma movimentação que vai fazer ela realmente ficar com a visão mais ampla e ir até você para poder conversar, tá? Eu vejo que coisas inesperadas vão acontecer para quem escolheu esse montinho. Essa pessoa tem um sentimento grande por você e ela vem atrás de você para vocês terem uma resolução de alguma situação aí. Ela pensa muito em você, você está no pensamento dessa pessoa, tá? Essa pessoa, ela quer esclarecer alguma coisa com você, tá bom? Que vai fazer total diferença na relação de vocês. Essa pessoa quer se explicar, gente. A energia que essa pessoa está emanando é uma energia de explicação, tá bom? Não combinou com a sua realidade, você acha que não tem nada a ver com você? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp 2199 703 7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção para quem não pode pagar uma consulta completa, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar horário, tá bom? Eu me chamo Igor Silva de Niterói para o mundo. Quero mandar alô pro pessoal de Pernambuco, Recife, Maranhão, Olinda, Belém do Pará, Manaus, Acre, Salvador, Ceará, Bahia, Florianópolis, Fortaleza, Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, Santos, Litoral. Pessoal, gratidão a todos vocês, tá bom? Um beijo bem gostoso do Igor do canal Enigma do Oriente. Quem quiser orações, coloque o seu nome nos comentários, tá bom, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente. Opção 3, Orixá Exu, pessoal. Vamos ver aqui como está a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Mentaliza a essa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. Como está a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Esse é o canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, para quem escolheu a opção número 3, você nunca teve nada com essa pessoa e você quer saber como está a cabeça dessa pessoa em relação a você. Bom, a cabeça dessa pessoa, ela deseja realmente se comunicar com você. É uma pessoa que já tem ciúme de você, tá? A pessoa te vigia e ela tá prestes a falar alguma coisa para você, tá? Eu vejo aqui essa pessoa vibrando por você já um ciúme, um amor. É uma pessoa que ela entende que você é uma pessoa maravilhosa na vida dela, tá? Essa pessoa tem medo de estar cobrando muito, de estar sendo muito dominadora.
Mas é porque a paixão pegou essa pessoa, tá? Na mente dessa pessoa, hoje, tá mega apaixonada por você. Apaixonada ou apaixonada, né, pessoal? E tá tomando coragem para tomar iniciativa para revelar o que ela sente por você. Aqui tem muito desejo sexual, tá? Eu vejo aqui essa pessoa querendo ter uma relação sólida com você. O desejo dela é construir uma família com você, tá? Essa pessoa hoje vibra no racional, sabe o que quer, quer um sentido novo na vida dela. E você representa tudo isso para ela, tá? Essa pessoa aqui, você tem uma conexão de pensamentos muito, muito boa. Essa pessoa quer você na vida dela por inteiro. E vejo que ela entende que está no caminho certo. Você é um presente para a vida dela. Ela já faz planos em relação a você e ela, tá? Vejo ela estudando a possibilidade de ter um relacionamento com você. Vai se dedicar a isso. Vai superar qualquer obstáculo que estiver atrapalhando vocês. Tem muita paixão, tem muito desejo. Só que por enquanto ela se encontra como? Parada. Por quê? Está tomando coragem para poder falar com você tudo isso que ela está sentindo, que está na mente dela, gente. Essa pessoa aqui quer você. Simples e objetivo. É, canal Enigma do Oriente. Lembrando a vocês, pessoal, não combinou com a sua realidade? Faça uma tiragem particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia e especialidade na área amorosa, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. As cartas estão voando aqui, hein? Vamos para a opção 4, pessoal. Como está a cabeça dessa pessoa em relação a você? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir como está a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente. Como está a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Traz energia dessa pessoa para cá. Lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada, tá, pessoal? É uma amizade antiga, uma amizade nova. Vamos ver como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Pessoal, quem quiser corrente de orações, coloca aí nos comentários o seu nome, tá bom? Opção 4 para o Pai Oxóssi. Como está a cabeça dessa pessoa em relação a você? Pessoal, essa pessoa está buscando ter sabedoria para tomar algum tipo de ação em relação a você com segurança, tá bom? É uma pessoa que ela realmente pode ter outras opções, mas está muito envolvida emocionalmente com você, tá? Está querendo ter um relacionamento com você, amoroso. A pessoa já tem sentimentos por você, são sentimentos fortes, tá? Essa pessoa acha você uma pessoa atenciosa, uma pessoa protetora e dedicada ou dedicada, né? E essa pessoa realmente quer você, o casal, gente, o Rei de Copas e a Rainha de Copas aqui. Essa pessoa e você vão formar assim um casal, tem tudo para vocês darem certo. Essa pessoa sabe que tem que fazer uma escolha para ficar com você, mas veja ela escolhendo você. Na mente dela, ela deseja iniciar um relacionamento com você. Eu vejo aqui nova relação em relação a você, novas relações acontecendo entre vocês, tá? E vejo notícias boas sendo trazidas para vocês e você vibrando muito, tá? Porque está acontecendo tudo o que você sempre quis. Eu vejo aqui muita celebração entre vocês, estabilidade e esse amor tendo segurança, tá? E tendo êxito, gente. Você realmente, junto com essa pessoa, vai ser uma relação sólida, uma relação que vai fazer total diferença para a vida de vocês, tá? É uma pessoa que está vindo para o seu caminho para poder ficar. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a vocês por mais esse momento na minha vida. Um beijo para todos vocês. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal.